Albano e uma banda genial assinando a trilha sonora do nosso programa essa semana. Olha, eu estou aqui com a Tenente Elis Regina do Nascimento, ela é diretora adjunta de uma escola que é a primeira escola militar do ensino médio, escola de tempo integral, aqui do estado do Piauí. É uma escola que já existe, inclusive, uma experiência exitosa em outros estados, mas o Piauí é a primeira vez que a gente vai ter essa experiência. Existem já estudos e pesquisas que mostram que em outros estados esse modelo de escola reduz a violência, reduz o índice de jovens usando drogas, é um formato diferente. Eu queria começar a entrevista perguntando qual é a diferença entre essa educação militar e a educação civil, Tenente. Boa noite, bem-vindo ao nosso programa, boa noite aos alunos também, muito bem-vindos. E queria aproveitar para também dizer que na nossa área VIP de conteúdo a gente tem a faculdade Inspirar, que a gente vai saber mais durante essa semana. Qual é essa diferença? Por que que essa redução de violência é comprovada? O que que vocês fazem de diferente que as outras escolas não fazem? Porque escola que exige disciplina é toda escola. Boa noite a todos, boa noite, Maia, boa noite aos alunos. Antes de responder a sua pergunta, eu gostaria, antes de mais nada, explicar para a população a questão desse projeto que tem sido bastante discutido, né? Até mesmo porque as pessoas têm ainda algumas dúvidas, mas assim, o projeto ele nasceu há 6 meses, quando nós assumimos a direção da escola. Então, a Tenente Ana Cristina, que é a outra diretora, juntamente comigo, nós levamos essa ideia ao nosso Major Ronald, que é o outro oficial envolvido. Que foi aprovado, né? E através da Secretaria de Educação, que abraçou. Então, essa escola, esses padrões, o modelo, o regime, ele não existia no estado do Piauí. Quantos alunos tem hoje estudando nessa escola? Nós temos 473 alunos. Dentre esses, metade... 228 meninas, salvo me engano, e 240 meninas. É a unidade escolar de Seu Mendes Arco Verde, que fica na Morada do Sol. Morada do Sol. É escola em tempo integral. É uma escola de tempo integral. Atualmente, ela ainda funciona como o técnico profissionalizante, mas a partir do ano que vem, as turmas que já estão vão continuar e concluir esse ensino técnico, mas as que vão adentrar, elas vão apenas para o ensino médio. Por que que você acha que os índices de violência são diferentes em relação a outras escolas, considerando outras regiões que não têm escolas com esse perfil? Bem, dentro da escola, Maia, nós trabalhamos principalmente a questão de conhecer o aluno, de conhecer o perfil do aluno. Então, nós procuramos sanar, principalmente através das psicólogas, das psicopedagogas, para elas estarem trazendo os alunos que, porventura, possam estar se envolvendo com drogas. Às vezes, os pais nos procuram, né, pedindo ajuda. Então, a gente desenvolve um trabalho, né, aquele corpo a corpo com o aluno. Mas isso acontece em outras escolas? Os pais pedirem ajuda à escola em relação ao uso de drogas? E esse trabalho de conhecer o perfil do aluno, isso acontece em outras... Não estou dizendo que acontece em todas, mas tem escolas que já fazem esse trabalho. Acontece, mas o que eu percebo é que as pessoas chegam na nossa sala pedindo socorro, pedindo para que a gente ajude, né, para que a gente possa indo até a residência, conversando, ou seja, ele entende... E é o papel da polícia prevenir. Lá eu não sou só a diretora da escola. Lá eu faço um trabalho policial também. Lá os professores, dentro, eles são policiais? Não, os professores, eles são civis da SEDUC, mas nós temos um quadro de instrutores que são das disciplinas militares. Os alunos são filhos de militares ou são alunos normais do bairro? Não. Normais, que eu digo assim, de... São da comunidade. Porque todos os alunos são normais. São da comunidade. Que têm pais de outras profissões. Isso, normalmente. Toda a comunidade. Tanto policiais como a comunidade civil. Como é que os alunos são selecionados? Os alunos na escola,
a partir agora do mês de dezembro, né, a gente já vai estar divulgando, vai ser divulgado um edital, onde o aluno vai ter que se submeter a um teste seletivo. Das vagas, 30% serão destinadas aos dependentes de militares. Por quê? Porque a instituição assumiu a escola administrativamente, ou seja, nós temos um efetivo de 10 policiais mais os 6 instrutores. Tá? Então, é mais do que justo fora isso. O militar, ele é força auxiliar e reserva do Exército. Ou seja, onde nós chegarmos, eu posso ser transferida hoje aqui de Teresina para assumir qualquer função em qualquer lugar do Estado. Então, meu filho, meu dependente, ele tem que ter esse amparo. Tá? Vocês vão seguir carreira militar? Vocês acham? Você. Boa noite. Tudo bem? Como é teu nome? Meu nome é Jacó. Tudo bem, Jacó? Quantos anos você tem? Eu tenho 17 anos. Eu tenho a intenção de seguir carreira militar. Provavelmente eu vou ficar no Exército, mas não é certo. O colégio fato de militar, estar numa escola militar, para você, já não deixa influi, de ser um... Influi sim. O fato de o colégio ser militar, ele mostra todas as vantagens que a profissão tem. Ele faz a gente se apaixonar pela aquela área. É, o outro, como é teu nome? Boa noite, tudo bem? Boa noite, meu nome é Madison. Você também quer seguir carreira militar? Sim, eu pretendo sim, na própria Polícia Militar. Qual é a diferença dessa escola para as demais? O que, que acontece nessa escola que não acontece nas outras, na sua opinião? Eu acho que na nossa escola ela nos ensina, não que as outras escolas não ensinem, mas ela ensina valores como cidadania, como pontualidade, valores que não que foram esquecidos por outras escolas, mas que são tocados com mais pontualidade na nossa. E por isso a gente vai se apaixonando, como o Jacó disse, pela profissão, pela carreira, pela disciplina. E isso leva muitos de nós que estamos lá dentro a querer ter o desejo de se tornar militares. E as meninas, o que, que acham da escola? Também querem seguir carreira militar? Boa noite, meu nome é Rosiane. Eu tenho 17 anos, mas eu não tenho vontade de seguir carreira militar. Mas lá dentro da escola a gente vê e admira a profissão, né? Qual é a diferença dessa escola para as demais? A disciplina é muito rígida, por exemplo? Ela é mais rígida do que porque nas escolas hoje não pode usar celular, não pode namorar. As outras escolas também fazem esse tipo de proibição. E a disciplina também é muito exigida nas escolas hoje. Agora, entre exigir e ter um feedback, uma obediência, eu tenho um espaço muito grande. As escolas querem isso, mas nem todas conseguem. É verdade. Lá vocês têm que obedecer. Se não obedecer, tem temos... punição? Tem punição, sim. O quê, por exemplo? Por exemplo... Tem as punições mais altas, né, que chegar expulso ou algum tipo de suspensão, isso. Suspensão, isso. Como as outras também, né? É, como as outras. E tem também algumas que tem que, tipo, fazer alguma coisa na escola. É, trabalho voluntário. Deixa eu falar com a outra, que ela está ansiosa para pegar o microfone. Boa noite. Boa noite. Eu sou Maria Luísa e eu tenho 17 anos. Bom... Eu tenho pensado em seguir a carreira militar, porque também pela escola. A escola, ela influencia bastante. E só para completar o que as meninas falaram, realmente a escola é administrada com regime militar, ela tem muito mais disciplina e tem a questão do feedback. Tem a volta, tem que ter a volta, porque é um regime que você tem que seguir. Você tem que entrar na linha lá. Entendeu? Se não entrar na linha, o que, que acontece, diretora? Aí... Uma detençãozinha. Tem um aluno, ele ingressa com a nota 10, em comportamento. Então, tudo que ele faz, ele vai pontuando e vai baixando a nota dele. Então, ele, quando chega ao final do primeiro ano, que ele só pode ingressar no primeiro ano, se a nota dele for 5,9, ele perde a vaga na escola. E se ele não for disciplinado? Se ele cometer um erro na escola? Se ele não obedecer à regra? Justamente, ele vai pontuando e se for um erro grave... Ele é submetido automaticamente no conselho escolar. E ele sai da escola. E ele sai da escola, ele perde a vaga. Até mesmo porque nós temos uma demanda muito grande. O aluno em conflito com a lei, ele estuda na escola? Bem, não há nenhuma restrição. Então, ele querendo, basta querer ter a idade de, no máximo, 15 anos na data da matrícula, ele tendo completado o ensino fundamental, ele pode sim... ingressar e eu tenho certeza que ele será um bom cidadão. É, eu quero conhecer essa escola. Eu acho que disciplina hoje, o jovem está precisando de disciplina. Acho que está precisando do limite, sabe? É até aqui.
entendeu? E está precisando obedecer esse limite. Acho que falta a questão do limite. Talvez o que está faltando, porque assim, as escolas elas estabelecem um limite, mas o aluno ele não obedece o limite. Claro que existem as exceções, a gente não está generalizando. Existem escolas que estabelecem, exigem e os alunos obedecem o limite, sobre pena de realmente acontecer isso que você está falando. Olha, ou ser transferido, ou não ter a nota, ou ter ponto não qualitativo. Inclusive, né? Lá, nós não estamos militarizando a escola. Nós estamos fazendo com que os alunos eles possam desenvolver valores sociais, éticos, profissionais e patrióticos. Eu sou a favor da disciplina e eu sou a favor também do respeito a você se submeter a quem está acima de você, sabe? Eu acho que essa coisa de você respeitar o pai, respeitar a mãe, respeitar o seu superior, respeitar o professor, respeitar quem está acima de você. Se você se é a questão da hierarquia. Subordinação, gente, é um princípio que é até bíblico, inclusive. Você tem que se subordinar. Se você não se subordinar, como que vai ficar a questão do limite, né? Mas eu quero conhecer essa escola. Você vai me convidar para ir lá, né? Vamos, com certeza. Parabéns, viu, gente? Eu quero ir lá conhecer essa escola e saber por que, que os índices são diferentes das demais. Parabéns pelo trabalho. Eu queria chamar o recado do Carvalho Supermercado. Vamos ver. O Carvalho tem de tudo para facilitar o seu dia a dia em qualquer época do ano. A variedade e a facilidade para pagar são os diferenciais dos serviços que o Carvalho oferece a todo momento aos seus clientes. Dentre eles, o nosso cartão Carvalho, onde você divide em 3 vezes sem juros o valor de suas compras do mês. E já no setor de eletro, você divide em 10 vezes sem juros. Além de tudo isso, você conta com restaurante, padarias e muito mais. Então, não perca mais tempo. Passa no Carvalho, tem sempre um bem pertinho de você. Obrigada, Bruna e Caiane, pelas fotos de bastidores. Obrigada aos acessórios da Golden Plated. Obrigada pela Bioestética Ré. Estou adorando os meus cabelos de verdade. Obrigada, as meninas da Bioestética Ré. Obrigada ao make do Bill Oliver. Obrigada a Mães e Filhos Delícia de Bolos, Grupo Quero Refrigerantes. Obrigada à Faculdade de Inspirar. Obrigada a Juliana Albano e essa banda genial. A você que ficou na nossa cola até agora, você continua com a programação da Rede Meio Norte de Televisão. Juliana, arrasa que eu deixo e quero.